essa cara americana, Logan Thon. Fernandinha, Pridaroit, chegou ali a Fofão. E nessa bola da Natália, o primeiro rodada da Superliga. Saque para fora agora da Logan. Acionado para o saque da Pridaroit. Natália, Fofão, Natália, Suellen defendeu. Fernandinha, Pridaroit. Olha Fofão. Segundo ponto. Luciele, né? Saiu comemorando. Pridaroit com a Fernandinha. Ju Nogueira. Sacara Natasha. Sacou na rede. Primeiro erro de saque. Você viu ali a Valesquinha na rede. Fernandinha ali com a Ramires. Versátil, levanta e ataca com a mesma qualidade. Fica do fundamento a norte-americana. Sacou Ramires. A bola veio ali para canhota, Sara Pavan, teve defesa, chega Ramires. Muita força. Aí vem a bola da Natália, Fernandinha, Ju Nogueira. Natália lá no fundo, Suellen, Fernandinha com a Ju. Tocou no bloqueio. Sacando a Ju, para fora. Sacando a Valesquinha, Ramires. Fernandinha com a Valeusca. Fora a bola. Fernandinha. Ju Nogueira. Parou no bloqueio. Ponto de bloqueio com a Jussiele. Fernandinha. Bloqueio para... Rio de Janeiro deu uma fugida agora nos últimos quatro pontos. Fernandinha com a Pridaroit. Mais um ponto de bloqueio, Rio de Janeiro. Na equipe de Campinas. Sacou Valesquinha, Ramires, Fernandinha com a Valeusca. Bola tocou na rede. Chegou a Fofão. Atacou a Sara Pavan. Teve defesa da Ramires. Fofão aqui. Sacada Valesquinha, Ramires. Fernandinha com a Valeusca. Sacando a Valeusca. Fofão. Com a canhota da Sara Pavan. Defendeu a Ju Nogueira, Ramires. Fabi. Ah, Logan. Sacando lá a Sara Pavan. Ramires, Fernandinha, Natasha. Saiu a bola. Pegou no bloqueio. Suellen. Fernandinha com a Pridaroit. Ela voltou. Natasha. Ju Nogueira. Bola com a Fofão. Defesa da Suellen. Ramires. Pridaroit. Fabi. Fofão. Da Fernandinha, hein? Deu mesmo. Natasha, Fernandinha, Pridaroit. Agora a Fabi. Primeiro set aqui, ao vivo. Fernandinha. Pridaroit. Saque da Jussiele, Pridaroit, Fernandinha, Ju Nogueira, Jussiele, Natasha sacando para Campinas. Fofão, chegou Sara Pavan, ponto de... Do voleibol do Canadá. Sacou Natasha, Fofão. Natasha, Pridaroit. Dois toques, muito bem marcados. E você viu o semblante do Zé Roberto ali, né? Pridaroit. Sara, Natália, Pridaroit. Fernandinha, Ju Nogueira na bola. Tocou na rede e saiu. Mas que jamais pode ser cobrada como uma Sheila. Sara Pavan. Fofão. De novo aí com a Sara. A Juiz de Campinas, 17 Rio. Erro de informações deste jogão aqui em Campinas. Quatro pontos, o Rio na frente. Fernandinha com a Valesca. No bloqueio da Juiz. Sacando Valeusca. Luciele, Fabi, Natasha, Fernandinha, Pridaroit. Bela defesa. Fofão com a Sara. Fernandinha, Natasha brigou lá em cima e ganhou o ponto. Sacando Valeusca. Fofão.
Bloqueio trabalhou ali em cima da Loganton. Loganton de novo e o bloqueio de novo. Você no canal campeão. Sacou a Valeuska. 17 Campinas, 18 Rio. Fernandinha. Tamires. Olha o Fabi. Natália. Tamires. Fernandinha. Quem bate é a Juno. Pridaroit com a Fernandinha. Pridaroit. Teve a cobertura. Fabi. Tentou uma larga. Fernandinha. Roberta. Teve defesa, Fernandinha, Pridaroit, ponto Rio. É a parede carioca, hoje tem nome. Sacando a Pri. Fabi. Roberta. Natália. Falou que a presença da Fofão é muito importante para amadurecimento da Roberta. Tamires. Olha a bola quando pegou. Pontos na frente, o Rio. Pridaroit, Fernandinha. Defesa da Natália na bola da Vasileva, mas é... Roberta, Natália, bloqueio, trabalhou. Roberta de novo com a Natália, estava muito perto da rede. Fernandinha, Vasileva, a búlgara, mais um. Sacou a Priscila, Roberta, Natália, pegou uma diagonal... Difícil para Vasileva. Sacando a Fofão. Bola que passou pela Fernandinha. Ali a fita que ela fez na rede. Saiu. Natália sacando para o Rio. Tamires. Fernandinha. Vasileva. 23 Campinas. 7 point Rio. Fabi. Fofão. Suelen.